amigos, estamos iniciando mais um programa da nova série do nosso Musical Informal. Nosso convidado de hoje é um dos baixistas mais requisitados por diversos grupos musicais em Juiz de Fora. Sua experiência não se limita apenas à sua carreira em Juiz de Fora, pois passou algum tempo trabalhando na Europa, mais precisamente na Itália. Claro que estou falando do meu amigo Adalberto Silva. Bem-vindo, Adalberto, e muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Oi, Silvio. Que isso, de forma alguma, eu que agradeço. É uma honra poder participar do seu programa. Muito obrigado pelo convite. Adalberto, com que idade você começou a se interessar pela música? Então, Silvio, eu não sei te precisar exatamente, assim, né, quando começou meu interesse pela música, porque eu, desde pequeno, nas reuniões de família que tinha na minha casa, eu tinha um tio que tocava violão, e aí ele ia para lá nos almoços de domingo e tocava, e a família, todo mundo cantava, os irmãos cantavam. E eu, criança, né, ali brincando, ouvindo eles cantarem, mas sem consciência nenhuma de que era aquilo, assim. Eu só estava brincando ali como criança. Mas a um certo ponto, por volta dos meus 10 anos, esse meu tio que tocava violão me convidou para ir até a casa dele, para a gente conversar um pouquinho, ele tocar. E eu fui. Chegando lá, ele tocou um pouco de violão, nós conversamos um pouco. E a um certo ponto ele me perguntou se eu tinha pensado, assim, em algum momento tocar algum instrumento musical. Eu fiquei meio, fui pego de surpresa, né? Eu respondi que, enfim, é verdade, eu não tinha pensado, não tinha consciência disso tudo, mas que poderia até ser interessante. E ele falou assim, que tal o contrabaixo? Eu falei, contrabaixo? Pode até ser também, mas eu não sei o que é um contrabaixo, né? Mas, enfim, a partir de então, eu comecei a, assim, me ligar um pouquinho mais nesse universo musical, assim, prestar um pouquinho mais de atenção, depois dessa experiência com meu tio lá. E aí eu tinha um vizinho de porta que já tocava em bandas, ensaiava e tudo. E um belo dia ele bateu na minha porta e me chamou para ver o baixo novo que ele tinha comprado. Eu falei, claro, vou lá, vou ver agora. E aí cheguei lá, olhei o baixo e para mim parecia uma guitarra. Para minha surpresa, o contrabaixo era uma coisa totalmente diferente, assim, diferente da guitarra, né, do contrabaixo elétrico. E para também não desapontar, eu falei, nossa, que legal, que bacana, mas na verdade eu nem sabia o que era um contrabaixo. Ele falou que era um baixo, contrabaixo, eu falei, ah, tudo bem, tudo certo. E aí, então, eu comecei a acompanhá-lo devagarzinho aos ensaios, um ensaio ou outro. Quando tinha show onde eu podia, que eu era muito novo, que eu pudesse ver, era aberto assim, né, em praças e tal, eu passava por lá, ou ele me convidava. E aí, acho que começou bem, enfim, não sei como te falei, não sei se é nesse momento ou desde quando eu era menor, nas reuniões de família, meu interesse pela música. E o contrabaixo talvez tenha sido por influência dele, porque quando eu me interessei, com meu tio tinha já citado o contrabaixo, e esse meu vizinho, o Wallace, grande amigo, grande músico, que já não está mais entre nós, também tocava contrabaixo, acredito que tenha me influenciado por essa escolha também. E depois que eu conheci, fui conhecendo melhor, me apaixonei pelo som, e eu acho que é por aí, por isso que aconteceu. Na verdade, acho que eu fui escolhido, assim, né? Thank you.
Você fez o curso de baixo popular na Universidade de Música Popular Bituca, de Barbacena. Mas você não parou por aí, fez outros cursos. Conte-nos um pouco sobre a sua formação como músico. Sim, Silvio, verdade. Eu ingressei na Bituca em 2007 e foi uma experiência muito bacana, onde eu tive o prazer e a honra de estudar com grandes mestres como Ian Guest, Gilvan de Oliveira, Felipe Moreira, Enéia Xavier e Ivan Correia também. E além do mais, a gente ainda teve aulas com um grande grupo, ponto de partida, esse grupo de teatro incrível, internacionalmente conhecido. Foi uma experiência incrível, muito enriquecedora, foi muito bacana. Mas eu não posso também deixar de citar meus mestres, primeiros mestres, né? O meu primeiro mestre foi o grande Amaury de Moura, que eu comecei a estudar na Promúsica, né? Um músico incrível. Enfim, e também depois do Amaury estudei com Dudu Lima, posteriormente estudei com Marco Conte, depois Jorge Helder e Adriano Gifone. Enfim, e a gente está sempre estudando, na verdade, né? Sempre que possível a gente está sempre aprendendo a música, essa maravilha, e infinito, né? Assim, são possibilidades infinitas que nos deixam sempre nesse lugar de aprendiz, né? Foi muito válido de qualquer forma ter passado por essa experiência, espero mais aí. E
Em 2002, você se mudou para a cidade de Milão, na Itália, e ficou lá até 2005. Conte-nos um pouco sobre essa sua experiência no exterior. Verdade, Silvio. Em 2002, eu me mudei para Milão, na Itália, e foi muito interessante, porque uma experiência pessoal e musical muito grande, né? Porque eu nunca tinha estado fora do país, né? Tinha saído do país. E quando eu saí diretaço, assim, atravessei o oceano, fui para bem distante. E foi muito novo, tudo muito novo, né? A questão do clima, o idioma, a cultura, né? Tudo muito novo para mim. Mas foi muito, muito enriquecedor. Também no aspecto musical, né? Onde eu tocava muito, né? Tocava mínimo 4 noites por semana. Então teve muita prática e tive o prazer também de conhecer músicos de outros países, assistir a vários shows de artistas de nível mundial. Foi muito bacana mesmo, onde eu tive também a oportunidade de tocar com músicos cubanos, argentinos, italianos. Foi muito bacana, foi uma experiência e tanta. Muito legal. Mm-hmm.
Na sua volta a Juiz de Fora, você passou a fazer parte de diversos grupos musicais. Quem são os seus parceiros nesses grupos? Realmente, no meu retorno ao Brasil, eu fiz parte de vários grupos, né? Fui integrante de vários grupos, assim, como Lúdica Música, com o qual tive a oportunidade de gravar um show de 20 anos de carreira no Teatro Central, né? Gravamos um DVD ao vivo. E também gravei um segundo DVD, o mais recente, o Lúdica Só Originais, né? Em 2017, no Cultural Bar. E também fiz parte de outros grupos, como Darandinos. Comecei também o meu trabalho de música instrumental em trio, com os músicos Gladstone Vieira na bateria e Guilherme Veronese no piano. E também ingressei no grupo do Caetano Brasil, o clarinetista e compositor, gravando também dois CDs, o primeiro Caetano Brasil e o segundo Cartografias, esse mais recente, com o qual nós fomos indicados ao Grammy Latino na categoria de melhor CD de música instrumental de 2020. Qual a sua avaliação sobre o cenário musical em Juiz de Fora? Então, Juiz de Fora eu acho uma cidade de músicos muito bons, muito talentosos e muito criativos, né? E com relação ao cenário, eu acho que, de forma geral mesmo, a gente atravessa um momento que não é tão bacana, mas faz parte, né? Vai alternar entre momentos bons e outros médios, outros ruins. Faz parte de forma geral mesmo. Alberto, quantos CDs você já gravou e quais foram eles? Nossa, pergunta difícil essa, Silvio. Enfim, eu não sei também te precisar, mas foram alguns CDs, né?
Gravei com artistas como Ludica Música, como já citei, Caetano Brasil, gravei com Thiago Miranda, o Yara Leigo, enfim, e outras várias, assim, que peço até desculpas por não lembrar, mas devo ter gravado por volta de 10 a 15 CDs, né? Pergunta bem difícil essa. Adalberto, como professor, que conselhos você dá para quem quer seguir a carreira de baixista? Bom, como professor, eu diria o seguinte: estudar, né? Porque buscar ampliar os conhecimentos, porque conhecer e saber nunca é demais, nunca é demais. Outra coisa é ouvir muita música, sem preconceito, entendendo que o seu instrumento ele tem meio que um papel tático nas músicas, né? Buscar entender qual a mensagem que você quer naquela passar pela na, com aquela música e o seu instrumento fazer parte dessa mensagem, né? Para que contribua dialogando com a mensagem que quer ser que a música quer passar, né? E eu acho que é por aí, com muito respeito, sem preconceito e buscando sempre fazer o seu melhor para cada coisa que você fizer. Adalberto, escolha uma música para tocarmos juntos e encerrarmos o programa. Então, Silvio, eu pensei da gente tocar Chovendo na Roseira, né? Naquela adaptação que você fez para o arranjo do Elmir Deodato. Inclusive para relembrar o tempo que nós tocávamos em trio, né? Eu, você e Gerson Faria. O que você acha? Thank you.
Adalberto, mais uma vez, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Olha, Silvio, que isso, de forma alguma. Eu que agradeço, fiquei muito honrado, muito feliz pelo convite e parabéns pela iniciativa. Muito obrigado. Bem, assim encerramos mais um programa da nova série do nosso Musical Informal. Se você gostou, dá uma força, registre-se no nosso canal. Esse é o nosso maior incentivo. Muito obrigado pela sua audiência e até o nosso próximo programa.